Filha, acorda, filha, pra ir pra escola. Ai, mãe, eu vou tomar banho, depois comer e depois vou pra escolinha, tá, mãe? Antes, vai escolher sua roupa. Mamãe, qual você acha melhor desses dois, o diadema ou esse lacinho? O diadema, filha. Tá bom, mamãe. Agora escolhe sua roupa, me dá. Escolhe a minha roupa, mamãe. Essa. Não, filha, tá muito feia. Vai tomar banho que eu escolho outra, vai. Já. Essa não, filha, tá muito feia. Vai tomar banho que eu escolho outra, vai. Mamãe, já tô pronta. Você está linda, minha filha. Ai, já cheguei na escola. Cheguei na escola. Mamãe, já cheguei da escola. Ai, que bom, filhinha. Agora vai trocar de roupa e vai tomar um banho. Tá bom, mamãe, vou trocar de roupa. Vai. Mamãe, já tô pronta pra ir pra essa festa. Ai, você está linda, filhinha. Agora deixa eu me arrumar. Mãe, vou colocar o diadema, tá? Tá bem, filha. Pronta. Ai, ai. Pronto, filha. Também estou pronta. Olha, meu look. Olha minha sapatilha nova, filha, que eu comprei ontem. A minha também, mãe. Ai, Olha aqui. filha. Agora vamos Ai, pra ai, festa. filha. Agora vamos pra festa. Vamos. Então, gente, foi isso. Se vocês gostaram, clique em gostei. Se inscreva no canal. Beijinho doce com gostinho de chocolate. Tchau, tchau.